Onde está o ponto na reta numérica? Bom, aqui, o ponto está aqui, mas suponho que o objetivo não seja apenas encontrá-lo, literalmente, mas identificar o número em que este ponto se encontra representado. Onde se encontra? Na reta numérica. Sabemos à partida que se encontra entre os números 3 e 4. É maior do que 3, mas não chega a 4. Mas para sabermos quanto maior do que 3 é que é. Temos de descobrir quanto vale cada uma destas marcas pretas. Então, entre 3 e 4 há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços iguais. Portanto, cada uma destas distâncias, cada um destes espaços iguais, é uma décima. Uma décima da distância entre 3 e 4. É 1 um de 10 espaços iguais. Então, se isto é uma décima, o espaço seguinte é também uma décima. E temos de avançar mais uma décima para chegarmos ao ponto. Então, avançamos três. Sabemos que é três. Mais uma, duas, três décimas. Três e três décimas. Ou também podemos escrever este número como decimal. Vamos vê-lo como número decimal. Se quisermos. Podemos colocar aqui o valor posicional das unidades e depois das unidades, a vírgula e o valor posicional das décimas. Então, no caso das unidades, há 3 unidades. E quantas décimas vimos que tinha? Tinha 3 décimas. De qualquer das formas, dizemos 3 e 3 décimas ou 3 e 3 décimas. O nosso número decimal, o nosso ponto está em 3,3 na reta numérica.